Direto do plenário está de volta, nós já temos imagens do plenário do Supremo Tribunal Federal. Os ministros estão retornando para a segunda parte da sessão plenária desta quinta-feira, que encerra os trabalhos da semana no plenário do Supremo Tribunal Federal e, portanto, do julgamento da ação penal 470, que retornará posteriormente. Os ministros devem continuar agora os cálculos de dosimetria na ação penal 470, o que vamos acompanhar, como sempre, ao vivo, direto do plenário. Sentemo-nos, por favor. Senhor presidente, pois não, Vossa Excelência, dê sequência aos trabalhos. Eu queria comunicar aos eminentes ministros que estou fazendo chegar às suas mãos aquele quadro estabelece um critério objetivo para efeito de exasperação da pena no crime continuado, com indicação de precedentes jurisprudenciais, referências doutrinárias, apenas para servir como um roteiro, como um critério, né, cuja observância rígida não se impõe, mas pelo menos estabelece um parâmetro que me parece útil. Então eu vou pedir para que chegue às mãos de Vossas Excelências esse texto. Obrigado, Vossa Excelência. Reabro esta sessão plenária para dar continuidade ao julgamento da ação penal número 470. Ministro Joaquim Barbosa, Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, passo agora ao exame do item 4, em relação a Ramon Hollerbach, que trata de lavagem de dinheiro. Cuida-se daquelas 46 operações de lavagem de dinheiro em continuidade delitiva. Mais uma vez, eu também aqui entendo que a culpabilidade é elevada, já que Ramon atuou intensamente nas fraudes à contabilidade da SMP&B Comunicação, bem como na simulação de empréstimos junto ao Banco Rural. Ramon também era, em companhia de Marcos Valério e Cristiano Paz, administrador da SMP&B Comunicação, pessoa jurídica que emitiu os cheques que propiciaram a maioria dos repasses de valores lavados pelo grupo. Não se pode ignorar, por outro lado, que os valores lavados eram, ou melhor, foram significativamente elevados. O motivo do crime, em última análise, foi o objetivo de Ramon e seus companheiros de obter recursos indevidos para si e para as sociedades das quais eram sócios, graças à proximidade conseguida por Marcos Valério junto às autoridades do governo federal e aos favores ilícitos que prestou, sobretudo aos integrantes do chamado núcleo político. As circunstâncias também se mostram desfavoráveis, uma vez que as operações de lavagem de dinheiro se estenderam por mais de 2 anos. Já as consequências do ilícito são próprias da espécie delitiva, de forma que nada há a acrescentar sobre elas. Quanto à natureza do litígio, não há que se falar em comportamento da vítima, como propugna o Código. Assim, tendo em vista os artigos 59 e 68 e as normas específicas da Lei de Lavagem de Dinheiro, alterada pela Lei 12.683 de 2012, que manteve no mesmo patamar a pena abstratamente combinada, eu fixo a pena base de Ramon em 4 anos e 6 meses de reclusão, mais 100 dias multa. O simples fato de ter havido diferentes beneficiários nas operações de lavagem de dinheiro por si só não impõe o reconhecimento do concurso material, como quer o Ministério Público Federal. Como tais operações foram praticadas nas mesmas circunstâncias, deve incidir a regra do crime continuado. Sendo assim, eu elevo a pena em 2/3, visto que foram cometidas 46 operações de lavagem de dinheiro. A exemplo do que fiz ontem em relação ao Corréu Marcos Valério. Em alegações finais, a acusação pede a aplicação da causa especial de aumento de pena previsto no parágrafo 4º do artigo 1º da Lei 9.613, dada, aspas, as circunstâncias de os delitos de lavagem de dinheiro terem sido praticados de forma habitual, haja vista que a denúncia descreveu mais de 60 episódios consumados ao longo do tempo, fecha aspas. Digo eu, ocorre que a reiteração de condutas configuradoras de lavagem de dinheiro, quando verificada nas mesmas circunstâncias, atrai a regra do crime continuado e não a do concurso material. Daí porque, no caso, sob pena de bis in idem, eu não vejo como aplicar suplementarmente a causa especial de aumento de pena descrita no artigo 1º, parágrafo 4º da Lei 9.613, de 98, que se refere à hipótese de o crime em questão, aspas, ser cometido de forma habitual, já que, como disse, entendo que aplicável no caso é o artigo 71 do Código Penal. A míngua de outras circunstâncias, bem como de causas de diminuição ou de aumento, eu torno definitiva a pena de 7 anos e 6 meses de reclusão, mais 166 dias multa para Ramon Hollerbach. A razão de 10 salários? A razão de 10, claro, sem nenhuma alteração com relação ao restante da dosimetria. O valor do dia multa será de 10 salários mínimos reajustáveis, como já dito. Tendo em vista a necessidade de ressarcir os valores lavados pelos réus e prevenir a repetição do ilícito aqui detalhado, e considerando ainda todas as circunstâncias levadas em conta para a fixação da pena, eu decreto, em primeiro lugar, a perda em favor da união dos bens, direitos e valores objeto do crime, bem como eventual produto ou de qualquer bem ou valor que constitua proveito ao ferido com o crime, e a interdição do exercício de cargo ou função pública de qualquer natureza e de diretor, de membro de conselho de administração ou de gerência das pessoas jurídicas referidas no artigo 9º da Lei 9.613, Lei de lavagem de dinheiro, pelo dobro do tempo da pena privativa de liberdade aplicada. Mas lembro que eu fiquei vencido na sessão anterior com relação ao Marcos Valério nesta fixação, neste tópico em particular. Me parece que prevaleceu o voto ou do meu eminente revisor ou de algum outro, não? Na lavagem? Ó, deu empate. Deu empate. Prevaleceu do ministro revisor, que é menor do que... Isso. Ficamos com 6 anos, 2 meses e 20 dias... 6 anos, 2 meses, exatamente. Então, Vossa Excelência fixa... Mas eu estou mantendo esses mesmos critérios... 7 anos, 6 meses de reclusão, mais 166 dias multa. Com as perdas. Aliás, neste caso está dando um pouco menos, já que eu fixei essa distinção sensível em relação aos sócios. É. Aqui, a minha pena está dando um total de 7 anos e 6 meses. É. Lá na outra era de 11 anos e... aproximando-se até do voto que eu proferi. Sim. Mas você preferiu 7 anos para Marcos Valério. Isso. As circunstâncias parecem são outras, né? Bem, nesse item todos votam. Então, comecemos pelo ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente. Também anuncio que o ministro César Peluso não votou. Não votou, não é? Não. Senhor presidente, nesse caso também, de forma coerente com o que fiz anteriormente, eu estou adotando a pena mínima na primeira fase. Eu também aqui estou dizendo que o réu não registra antecedentes criminais. Por outro lado, não existem elementos para avaliar a sua conduta social. Muito pelo contrário, todos os depoimentos são amplamente favoráveis à sua pessoa, dizendo que ele era um ótimo profissional, líder no mercado publicitário, gozando do reconhecimento e de admiração de toda a comunidade de profissionais, com vários prêmios internacionais, inclusive nacionais e internacionais, na área de publicidade. Eu digo que as circunstâncias dos crimes também não revelaram maior excepcionalidade, os motivos e as consequências dos delitos, bem como a culpabilidade não extrapola os limites da normalidade para a espécie sob exame. E eu lembro, senhor presidente, que eu fiquei até na dúvida, aliás, não, esse é um outro caso. Na verdade, eu ia fazer uma consideração, mas que se aplica a outro delito. Mas, nesse caso, eu entendi, sim, que ele participou da lavagem de dinheiro, mas, na primeira fase, eu fico, então, com a pena mínima de 3 anos, o mínimo legal, 3 anos de reclusão, mais 10 dias multa. Na ausência de atenuantes e agravantes, mantém a pena no mesmo patamar, na segunda fase da dosimetria, e, de forma coerente também, aplico, em razão da continuidade delitiva do artigo 71 do Código Penal, 1/3 de exasperação, tendo em conta as 46 operações de lavagem, fixando-a definitivamente em 4 anos de reclusão, mais 13 dias multa. Eu adoto o valor unitário de 10 salários mínimos. Quantos dias multa, por favor? 13 dias multa. Então, eu torno a pena definitiva em 4 anos de reclusão, 13 dias multa para lavagem de dinheiro, lembrando sempre que, em princípio, essas penas hão de somar-se. Então, eu estou levando em consideração sempre esse conjunto de penas, não é? O resultado final. Por isso que eu talvez seja um pouco mais parcimonioso. E eu também, como eminente relator, deixo de aplicar a causa de aumento de pena prevista para habitualidade, expressa no parágrafo 4º do artigo 1º da lei que trata da lavagem de capital, para não incorrer em bis in idem, no que tange a continuidade delitiva. Também entendo que não se pode cogitar da existência de organização criminosa em face da recente jurisprudência desta Corte. Tal como fiz nos demais casos, eu determino a perda dos valores objeto do crime de lavagem de dinheiro, conforme expressa a previsão do artigo 7, inciso 1º da Lei 9.613, de 98. É como voto, senhor presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Ministra Rosa. O ministro Ricardo Lewandowski fixou a pena definitiva em 4 anos de reclusão, mais 13 dias multa, além de aplicar os efeitos da condenação. A perda do valor, não é isso, ministro Ricardo Lewandowski, que constitua proveito ao ferido com a prática do fato criminoso. E com relação às demais combinações, eu me reservo para pronunciar-me no final. Mas já com a continuidade delitiva. As interdições. Eu fiquei com quanto é que restou fixada a pena pelo mesmo delito do Marcos Valério. A indagação minha era essa. Então, qual foi a pena que restou definitivamente estabelecida em relação a esse crime para o réu Marcos Valério? É o que eu ia perguntar. Vou ter que consultar. Aqui foi 6 anos e 2 meses. 6 anos. E 20 dias. Eu já vou confirmar. Em relação ao Marcos Valério, prevaleceu a pena base de 4, mais 8 meses, deixa eu ver se lavagem, é pela agravante do 62, inciso 1, continuidade de 1/3, e a pena final, eu creio que foi de 6 anos, 2 meses e 20 dias. E ele está... confirmado, 6 anos, 2 meses, 20 dias. Pela base superior, né, mais gravosa. A pela base, na verdade, coincide, não é? Acho que coincide. É que eu levo em consideração o fato de que foram 46 apelações, infrações, né? E por isso eu aumento em 2/3. Não, tudo bem, mas eu digo, mas a pela base fixada para o réu Marcos Valério ontem foi inferior, não foi? 4 anos e 8 meses. 4 anos e 8 meses. Aqui agora... aqui é 4 anos e 6. Pode ser reduzido. Eu acho que pode ser reduzido a... e Vossa Excelência... 4 anos, o revisor proposto. 4. É 3 anos mais 1/3. Sim. Que eu tenho adotado... Posso evoluir até, ministro Celso, mas, em princípio, 1/6... nós iríamos, então... até chegar a 1/3. 1/4 e 1/6. E foi utilizado também o critério dos 2/3? Não, eu utilizei o critério de 1/3. De 1/3. De 1/3, como tenho feito nos demais casos. Se eu tivesse que alterar agora, eu terei que alterar também retroativamente. Não me furto a isso, eventualmente, se chegarmos depois a um consenso. Mas, neste momento, para manter coerência com a dosimetria anterior, eu adotei a pena base, tal qual mínima, tal qual o ministro Peluso, de 3 anos para lavagem, e acresci 1/3, chegando a 4 anos. Aliás, está próximo. A pena mínima. Marcos Valério chegou-se a 4 anos. Não, 6 anos e 2 meses e 20 dias do Marcos Valério. Não, fixar a pena base em 3 e exasperando-se em 2/3, pelo número de crimes. Ao contrário, não se faz uma... 3? Não. Aí chega-se a 5. Não, pena base fixada em 3... e ela é exasperada em 2/3. 2/3. A possibilidade, tendo visto o número de delitos. Ficaria coerente com a pena aplicada ao Marco Aurélio. Isso. Mas é isso mesmo. Coerente não, ficaria sempre no patamar abaixo. Possivelmente abaixo, inferior. É uma sugestão. Mas tem que ser, quanto ao eminente relator... E daí ao dissenso entre o eminente relator e o eminente revisor, restringir-se unicamente à exasperação. E aí, quer dizer, Vossa Excelência diminuiria em 1 e eu acrescentaria 1. Não, eu concordo em reduzir a pena base a 4. Mas os 2/3, eu acho que se aplica. Não podemos. Não, se Vossa Excelência chegasse a 5... Mas aí não fica... como fica em relação a essa tabela aqui que nos orienta, pode servir de guia, não é? É apenas um roteiro. Um roteiro, claro. Que não necessariamente condiciona. Traz uma pitada de objetividade. Porque nós temos que considerar a exasperação, tratando-se da continuidade delitiva, em face do número de delitos. De qualquer maneira, o parágrafo 4, ele faz uma troca, né? Porque ele pressupõe que na habitualidade o ministro relator afasta. Sim, mas vamos dizer assim, a última ratio da lei é evitar a habitualidade. Exatamente. E ela estabelece essa causa de aumento. Quer dizer, destacando o caráter evidentemente dissuasório dessa sanção penal objetivamente mais grave. Não é mesmo? Eu acho que a dificuldade... Agora, apenas em relação, só para recordar, em relação ao Marcos Valério, por esse mesmo delito, qual foi a pena base? 4 anos e 8 meses. 4 anos e 8 meses então, a pena base. Pena base. Certo. Pela mesma imputação. Sim. Não é? Portanto, item 4, não é? Não. Isso, item 4, lavagem de dinheiro. 4 anos, desculpa, ministro, acho que 4 anos e 13 dias. Salvo em 6 anos. É. Mas agora... Sim. Então prevaleceu a deliberação mais favorável. Mais favorável. Então, talvez fosse o caso de nós definirmos a pena base, enfim... Segundo o critério do revisor. O critério que acabou prevalecendo no julgamento colegiado. 4 anos. E acresceríamos 2/3 pelo número de elevadíssimo, né? Não, é porque estaria mais coerente com a decisão que prevaleceu ontem. Ricardo. Não é? Fica desproporcional, porque ontem, ministro Gilmar, o ministro Lewandowski aplicou um terço e, como nós adaptamos, nós acabamos acompanhando. Então, se aplica aqui 2/3, chega realmente a 60 meses, que são 5 anos. São 5 anos. Então, fica realmente desproporcional, considerando as condições. Fica muito próxima da pena de Marcos Valério, né? Nós estabelecemos 5 anos, né? Marcos Valério ficou em definitivo com 6 anos, 2 meses e 20 dias. 4 anos de reclusão. E a exasperação motivada pelo reconhecimento da continuidade delitiva? É sempre 1/3. 1/3. Bom, no meu caso, né? Mas eu aumentei ainda em face do artigo 62.1. Eu apliquei 4 anos, não é? Agora, não é isso que nós precisávamos, é claro, talvez não hoje necessariamente, mas antes da proclamação final do resultado, preciso compatibilizar, digamos, esse quantum definido para cada um dos réus, evitar algumas incongruências que estão se tornando um pouco... eu diria... Esse réu não pode ficar com a pena maior. Pois é. Eu abro, ministro decano... Eu não fixar a pena base em 3 anos e meio e manter os 2/3. Se nós... Agora, se deixarmos a pena base em 4 anos e aplicarmos os 2/3, me parece que a pena sobe para 5 anos e 4 meses. Pois é. Ministro, presidente, eu estaria disposto a fazer reajustes e também homogeneizar esses critérios... na medida em que nós, depois, na pena final, decidíssemos que, ao invés de se caracterizar o concurso material entre determinados delitos, se ficasse caracterizada a continuidade delitiva. Por exemplo, como, salvo engano, já aventou o ministro Marco Aurélio, creio eu, não quero afirmar com toda certeza, entre, por exemplo, a corrupção passiva, ativa e o peculato, poderia-se eventualmente evoluir no sentido de, ao invés de se considerar o concurso material, uma continuidade delitiva, e aí eu internamente reajustaria os meus critérios para chegarmos numa pena... O penal se refere a crimes da mesma espécie, não idênticos. Pois é, Vossa Excelência... Da mesma natureza significa, pode ser crimes contra a administração pública. Da mesma espécie, não da mesma natureza. Pois é, então, quer dizer, ao final... Então, nesse momento, senhor presidente, provisoriamente, eu manteria uma coerência, mas depois, no final, eu reajustaria. Agora, no que me toca. É bom deixar claro que essa calibração, esse ajuste para final, é compatível com a complexidade da própria dosimetria, que só de vetores do artigo 59 comporta 8 ponderações. Então, é natural que ajustemos para e passo à medida que as discussões avançam. Uma vez que parece incongruente, seria ontem nós fizemos prevalecer a decisão mais favorável ao réu Marcos Valério e ao fazermos isso, nós acolhemos a elevação em 1/3. E aqui estamos estabelecendo em 2/3. Então... são em relação ao mesmo fato e com claro, participações não distintas de participação. Ou seja, então, nós temos as protagonizações são diferentes. Temos que harmonizar exatamente para que não haja, para que não se revelem essas incongruências. Na causa de aumento. A exacerbação está na... Daí, quer dizer, o que se destacaria seria, na verdade, um mero exercício quase que de voluntarismo, e o que não é admitido. É, não é. De dosimetria penal. O certo, claro, o certo seria padronizar, aplicando os dois terços ao Marcos Valério, é, como, não é? Mas não aos outros. Como esse é um processo... Porque são 46 operações. E aplicar... Nada impede... Fixar pela base mais baixo para o Ramon. Não em 4 anos, mas em 3 anos. Mas aí, se Vossa Excelência me permite, com todo o respeito, se nós utilizarmos o critério do número de operações na pena base, nós estaríamos incidindo de um bis in idem, se nós aplicarmos a fração máxima de 2/3. Então, eu penso que o critério da fixação da pena base no artigo 59 não pode levar em consideração o número de crimes. Esse será o número de lavagens. 59 são apenas as circunstâncias. Porque este critério será levado em conta para aumentar a fração. Veja bem, ministro, o princípio do crime continuado já é uma forma de mitigar, não é? A regra mais gravosa do percurso material. A regra mais gravosa que seria a aplicação da regra do crime material. É, do concurso material. De habeas corpus, muitas vezes nós anulamos sentenças que usam o mesmo argumento em fases distintas. Se você me permite, eu tenho a impressão de que vocês também têm usado o seguinte critério. Vossa Excelência fixa a pena base e aumenta de 1 ano. Isso. Vários crimes Vossa Excelência fez isso. Sim, mas jamais levando em conta o número de crimes praticados. Não, não, não. Pena mais 1 ano. A pena aqui é de 3 a 10. Então, isso. A pena mínima é de 3, Vossa Excelência acrescentaria 1 ano, são 4, e aí nós faríamos a aplicação do critério objetivo. A pena ficaria em 5 anos, que é uma pena abaixo da pena do Marcos Valério, porque não se pode imaginar aplicar. Perdão, ministro, ficaria maior do que a do Marcos. Pela minha tabela aqui, sempre útil, se nós partimos de uma pena de 4 anos, nós chegaríamos aplicando a fração de 2/3 a 6 anos e 8 meses. 32 meses de aumento, não é? Acrescidos aos 48 meses dos 4 anos. Não é? Daria exatamente isso. Então, a pena ficaria maior do que a do Marcos Valério foi fixada. Isso não é possível. Podíamos deixar a pena base em 3 anos e 6 meses. Reduziríamos a pena base. 3 anos e 6 meses. Eu acho que aí fica... A mim parece que em matéria de... É por isso mesmo. Eu parti de 3 anos. 3 anos e 6 meses. 3 vezes 6 meses. Aplicando 1 terço que foi o mesmo aplicado ao Marcos Valério. Dá 4 e 8. Aplicando 1 terço. O me parece fundamental no que concerne a exasperação da pena, reconhecido o nexo de continuidade delitiva, na verdade, em princípio, o número de infrações. E o número de infrações para ambos é o mesmo. É o mesmo. Não é? Então, isso, quer dizer, se nós aplicarmos esses critérios que a própria jurisprudência, que a própria doutrina, que ambas ministram, nós poderíamos estabelecer, pelo número elevadíssimo de infrações, a exasperação em torno de 2/3. Agora, faríamos esta diferenciação no que concerne a pena base. Não é? É o que eu proponho. Presidente, tem uma proposta que vem desse lado da bancada e que... Tanto, ministra Rosa, como eu, de qualquer forma, de partir para aquele conserto a que me referi. Sim. E considerado aí um recesso, pelo menos, de 3 dias. Né? Claro. Possivelmente essa semana que se inicia agora. Para não sair uma decisão que implique um tratamento diferenciado e na contramão da ordem natural das coisas. É evitar que esta decisão que estamos proferindo contenha uma situação de tensão interna entre os seus próprios elementos e exponha, muitas vezes, a incongruência, não dos critérios, mas da utilização desses fatores de definição penal. Então, é importante buscar essa harmonização, considerando-se esses diversos outros elementos. Por isso mesmo que nós estamos ainda num processo de mera construção penal, de mera elaboração da resposta penal, sem que se dê um cunho de definitividade. Ao contrário, por isso mesmo, como diz o ministro Marco Aurélio, precisamos, então, rever, inclusive, a anterior dosimetria, não é? Utilizada. Por exemplo, nós utilizamos, em relação ao Marcos Valério, quanto a esta mesma imputação, um fator de exasperação menor do que estaríamos a aplicar para Ramon Hollerbach. Porque veja, Vossa Excelência, né? Para Marcos Valério. Né? Sob o ângulo das diversas práticas, há situações ambíguas que sugerem ou o concurso material ou a continuidade. Claro que se tivermos que decidir diante dessas situações, decidiremos pela aplicação da norma mais favorável ao acusado, que é do 71. E temos que considerar um aspecto básico. Afinal, se nós estamos qualificando, como esta Corte já o fez, a individualização da pena nesta fase de sua expressa concretização judicial como um direito fundamental do condenado, é preciso, então, considerar as peculiaridades de cada um, sim, sim. A sua participação mais ou menos intensa na eclosão do evento delituoso, para que, então, na medida do possível, a definição da resposta penal do Estado em relação a cada um dos réus se mostre adequada, se mostre proporcional, senão haverá critérios díspares e que resultarão numa aplicação arbitrária da sanção penal, o que não é simplesmente admissível. Por isso, eu acho que agora, a busca dessa... Se foi vencedora a tese que se adotou para fixação do réu Marcos Valério, era possível adotarmos as mesmas premissas. Sim, para fixar. Claro. A ministra Rosa Weber fez um cálculo interessante. Na verdade, eu parti, porque se a pena base, né, do eminente revisor ontem foi de 4 anos, considerando as circunstâncias judiciais de Marcos Valério, e nós temos considerado que as circunstâncias judiciais, no caso de Ramon Hollerbach, devem ser mais favoráveis, quem sabe 6 meses. Então, se a pena mínima 3 anos, mais 6 meses em função das circunstâncias favoráveis, e acrescentando. Eu acrescentaria 1/3 que nós acrescentamos para o Marcos Valério ontem. Agora pode ser, chegaríamos a 4 anos e 8 meses. É o mesmo voto. Nós já temos que rever a situação de Marcos Valério. Para gravar. E talvez possamos, considerados os sócios envolvidos na prática delituosa, talvez possamos considerar penas base distintas e adotar, como preconizado pelo ministro Celso de Mello, aquela tabela relativa aos percentuais da continuidade delitiva. A diferença estaria na pena base. É, a diferença, exatamente. É. Desde que se adote o percentual... Porque no tocante a Marcos Valério, mesmo diante de tantas práticas, se adotou a percentagem de 1/3. Mais benigna. Do ICS que está sendo adotado em relação a Ramon. Agora preconiza o relator 2/3. 4 anos e 6 meses. 8 para Marcos Valério. É. Não se revê a pena. Não, a pena base de Marcos Valério, eu acho que está costurada, né? 4 anos. Né? Isso. E aplicamos 1/3. Mas aí a ministra Rosa sugere... Nós não chegaremos a lugar algum. 3 meses, mas para mesmo o mesmo delito. É o mesmo. Sem alterar pela base do Marcos Valério, nós não chegaremos a lugar algum. Por quê? Presidente, eu adiro a esse... Tem uma proposta porque... Presidente, para essa proposta da ministra Rosa Weber e do ministro Dias Toffoli é pequena, porque se nós aumentássemos nesta primeira fase 6 meses, ficamos em 3 anos e 6 meses, e se aplicarmos, então, 2/3, chegaríamos, aliás, 1/3, como preconizado, 4 anos e 8 meses. Presidente, eu tenho uma proposta que implicaria colocar um ponto e vírgula e não um ponto final na questão. Avizinha-se o horário do TSE. E nós 3 teremos que nos retirar, já que estamos em cima, inclusive, do segundo turno, e há inúmeros recursos versando do segundo turno. Eu proponho a suspensão. Mas seria... Eu acho que nós poderíamos fixar, ainda que provisoriamente, uma pena, e depois retomaríamos. Porque, por exemplo, eu tenho um elemento complicador, né? Sim. E aí é contrário, inclusive, à defesa. No que eu distingo o critério trifásico e defina os elementos que estão compreendidos nesse critério, que são a pena base, as atenuantes e agravantes e as causas de aumento e diminuição da pena, da continuidade delitiva, que só se vai a ela, né, após fixar-se as penas para os crimes cometidos. O que eu quero dizer, presidente, é que não há sobreposição em direito penal quando se versa causa de aumento da pena de um certo tipo e, posteriormente, se aciona um preceito mais favorável, que é mais favorável ao acusado, da continuidade. Que é objetivo. Primeiro se fixa a pena. Eu estou preocupado com isso pela doutrina que estaremos a proclamar, afastando a causa de aumento do artigo 1º, parágrafo 4º da 9.613. Tá, e é uma preocupação válida. Nesse caso, o que nós temos que ter em mente é que as penas são mesmo altas para esse crime de lavagem. O mínimo é de 3 anos, gente. O mínimo é de 3 anos. Com as circunstâncias do artigo 59 desfavoráveis e mais um número excessivamente alto de operações, não há outra alternativa. Mas é preciso buscar fórmulas que separem a intensidade da protagonização de Marcos Valério em relação aos seus sócios. Foi isso que eu tentei fazer. Há uma premissa aqui, não se pode penalizar esse réu de forma mais gravosa. Não se pode, pelo contrário. Tem que ser uma solução. Pelo contrário. Mas com essa, mais brandamente, pela intensidade da programação, da protagonização. Pela base. E mais uns 2/3, que nesse caso me parece imperativo. Não, mas eu me inclinaria até, eu admitiria 4 anos de pena base e um terço, 2/3. Nós precisamos de um critério, senhor presidente. Sim, pelas agravantes. Queria dizer, um número elevadíssimo de infrações seria mais adequado se estabelecesse a exasperação em 2/3, que é o máximo da continuidade. Que já se aplicou. Nós não podemos fazer a abstração da nesse caso, seria ela já é o assunto. Agora, a diferenciação da CI em relação à pena base. A diferenciação entre o Marcos Valério e esse réu e os demais litisconsortes penais passivos. Eu adiro a esse critério, eu adiro. Nós temos que fixar essa e depois consertamos uma forma. Nós precisamos de premissas que não gerem congruência e precisamos de critérios. Claro. Nós temos as duas coisas. Temos a premissa de que a pena base não pode ser igual, 3 anos e meio. Sim. E temos o critério 2/3. Sim. E depois vamos ver como é que nós reajustamos o que nós fizemos para trás. Está ótimo. Você fez o cálculo. Vocês 3 anos e 6 meses, mais 2/3, quanto é que 3 anos e 6 meses são 42 meses. 5 anos e 10 meses. 5 anos e 10. Essa proposta do é um cálculo aritmético. Vamos colocar em votação. Mas eu acho que é a proposta do ministro Joaquim. Não, o ministro Joaquim parece que ficou em 7, não é isso? Foi 6 anos. Está reajustando. Vamos ver. O ministro Joaquim acho que está reajustando. Esta aqui ficou... Eu acho que não teria problema. Ficou em 7. Joaquim reajustar. 7. Ficou em 7 anos. Sim, mas com essas ponderações, Vossa Excelência reajusta, não é? Reajusta com essas ponderações. Seria uma pena base de 3 anos e 6 meses para Ramon Hollerbach. Para Ramon Hollerbach com 2/3. E a exasperação penal resultante da continuidade em 2/3. 2/3. Ficamos assim? Eu admiro essa proposta. Presidente, tem 3 ministros que não se pronunciaram com relação a isto. Eu não teria dificuldade em ajustar. Eu mantenho por hora essa minha dosimetria que apresentei. O ministro reajustou para 5 anos e 10 meses. Vossa Excelência abriu mão, então, de... Não, eu fiquei vencido. Então, não se está discutindo mais os critérios que eu fixei. O que nós estamos tentando é fazer uma diferenciação entre Marcos Valério e os dois sócios. A minha dificuldade é a seguinte, é que no Marcos Valério nós aplicamos a fração de 1/3. Ao menos 3 anos e 6 meses e um terço chegaria a 4 anos e 8 meses. Aí mas, ministro, nós não podemos fixar um terço quando nós temos 46 infrações. Mas nós já fixamos no Marcos Valério. Não, é aí que está, o erro. Aí a ideia é diminuir a pena base e rever depois, mas por hora adotar esse critério, quer dizer, 3 anos e 6 meses, e adotar um critério objetivo, porque fica uma premissa correta, porque nós não podemos condenar o réu a pena base maior do que o outro, e usamos o critério objetivo dos dois. Eu estou achando que está muito boa a proposta. Eu vou colher os votos. Pelo menos já saímos daqui com a definição. Ministra Rosa, Vossa Excelência, adere à proposta do ministro Celso de Mello, que coincide com a do relator. Eu peço, vênia, para divergir, senhor presidente. Não que eu não ache. Concordo integralmente que temos que ter premissas e critérios. Só que ontem prevaleceu para Marcos Valério, 6 anos e 2 meses. 6 anos, 2 meses e 20 dias. Foi esse o critério que prevaleceu. Ainda que pelo indúbio pro réu, foi o critério. Então, eu acho, por este critério que já prevaleceu, a não ser que agora se reveja, é o que está se fazendo. 5 anos e 10 meses. Não, mas não se não pode fazer um monte, já foi. Mas no trânsito julgado, está todo mundo dizendo que vai rever as penas daqui. Como é típico da dosimetria. Mas não me deram a palavra para votar? Estou votando. O fato de ontem não torna imutável a deliberação. É para poder ter premissas e essa calibração. Podemos revisitar, com certamente faremos. Quando um colegiado, me permite o neologismo, quando um colegiado dosimetra, a dificuldade é muito maior do que a do juiz singularmente considerado. Então, esse processo de ajuste, de calibração, é natural diante de tantas coordenadas. Para evitar que ocorram no corpo assimetrias internas. Que ocorram situações de tensão externa. Vossa Excelência me permite? Vamos meditar um pouco em conjunto sobre isso. Eu vou colher os votos e na segunda-feira, aliás, eu até vou anunciar, na quarta-feira, nós retomaremos o debate, mas já sairemos daqui com a votação encaminhada. Ministra Rosa. Mas, presidente, a ministra Carmen Lúcia não vai votar, nem o ministro Marco Aurélio? Eles disseram que votarão na quarta-feira. E eu tenho que votar hoje? Vossa Excelência está presente. Votando hoje... Sim. Não preciso, eu estou convencida, não há necessidade, ministro Joaquim. Eu, então, digo, acho absolutamente adequado o critério que está sendo proposto, se nós formos observar com relação, depois que reajustarmos de todos. Por enquanto, ainda não houve o reajuste, eu voto pelos 4 anos e 8 meses, ou seja, o critério que eu observei ontem na votação de Marcos Valério, que ainda não foi reajustada. Quando for reajustada, eu tranquilamente... reajuste para os 2 terços. Por hora, eu fico com 4 anos e 8 meses. Por hora. Muito bem. Ministro Luiz Fux. Senhor presidente, eu vou aderir à proposta do ministro Celso de Mello. Que é do relator. Que é do relator, né? Relator reajustado, então, dá 5 anos e 10 meses. Mas a gente já faz o cálculo. 5 anos, 6 meses e 20 dias. 5 anos, 6 meses e 20 dias. Isso, com os 2 terços, 5 anos, 6 meses e 20 dias. É ministro Gilmar Mendes. Eu acompanho também. Ministro Celso de Mello. Também é, senhor presidente. Eu acompanho o eminente ministro Toffoli não votou. Mas aguardo, o ministro Celso estava falando. Não, por favor, não. Vossa Excelência, ministro Toffoli. Eu, tal qual a ministra Rosa Weber, entendo que nós, coincidentemente, seguimos a mesma linha de raciocínio. Estabelecemos 3 anos e 6 meses, exasperamos e aplicamos a 1 terço, dando 4 anos e 8 meses. Bem, eu acompanho também o relator. E temos... eu acho que não votei ainda. Então, eu acompanho o eminente ministro relator, defino a pena base em 3 anos e 6 meses, portanto, um total de 42 meses. Defino a exasperação penal resultante da continuidade delitiva em 2 terços, e torna a pena definitiva, a pena privativa de liberdade definitiva em... Deixa eu ver, eu estava fazendo um cálculo aqui. Partiu de quanto? 3 anos e meio, portanto. 3 anos e aumentou... 42 meses. E aumentou 2/3? E 2/3 são 28 meses. 5 anos e 10 meses. 5 anos e 10 meses. 5 anos e 10 meses. E também, ressaltando que irei rever o critério utilizado quanto a Marcos Valério em relação a este mesmo delito, uma vez que lá nós usamos um fator mais benigno do que esse que está sendo aplicado a Ramon Hollerbach. Acho que todos nós faremos isso. Todos nós. Bem, temos 5 votos convergentes, Luiz Fux, o ministro relator, o ministro Luiz Fux, Gilmar Mendes, 5, Celso de Mello e o presidente. 5 votos convergentes. Temos 3 votos divergentes. Vossa Excelência computou já o meu voto na bancada. Ministro Lewandowski, ministra Rosa, ministro... eu não havia ainda me pronunciado nesse sentido, mas eu, de bom grado... Podemos adiro às ponderações da eminente ministra Rosa e também do ilustre ministro Dias Toffoli. Eu achei melhor assim, porque já teremos, já retomaremos a discussão com essa votação iniciada, né, sobre esse tema. Que eu mantive o posicionamento em razão de ainda não haver revisão, então aplicando os mesmos critérios. Os senhores advogados pediram que deixássemos bem assentado claramente, né, a nossa programação de reuniões, de sessões plenárias a partir da próxima semana. Então vamos ver. Nós estamos remarcando a sessão de segunda-feira, deixe-me ver. Não haverá sessão segunda-feira, porque é um dia subsequente às eleições. Faremos a sessão quarta-feira à tarde, no horário habitual. Aí estaremos remarcando a sessão prevista para segunda-feira, dia 5 à tarde, para quinta-feira, dia 8, não pela manhã, como nós dissemos, há um pedido, inclusive, de Sua Excelência o relator, para começarmos às 13 horas da quinta-feira, 13 horas, anteciparemos em 1 hora a sessão, e manteremos a sessão da quarta-feira. Acho que está bem claro, não é? Dia 7. Pela tarde. O mesmo horário, sessão ordinária. Tá, não há dúvida, não é? Os advogados na semana vindoura não está pautada essa ação penal para deliberação. Não. Teremos a sessão ordinária quarta-feira a partir das 14 horas. E quinta-feira, dia 8, a partir das 13. Isso, quinta-feira, dia 8, a partir das 13. Pois não. Depois, dia 12, não teremos sessão extraordinária, não é? Depois do dia... Não, dia 12 de outubro. Não, nós temos uma sessão administrativa, né? Numa sessão administrativa, deliberamos que prosseguiríamos até segunda ordem com as sessões extraordinárias às segundas-feiras, segunda, quarta e quinta. Bem, eu agradeço a presença de todos, declaro encerrada esta sessão. Encerrada esta sessão plenária, também vai ficando por aqui o nosso direto do plenário de hoje. Como vimos, encerrados os trabalhos da semana no plenário do Supremo Tribunal Federal. A cobertura completa você acompanha no Jornal da Justiça, 2ª edição. E lembrando que hoje nós temos ainda sessão ao vivo do Tribunal Superior Eleitoral e a cobertura completa também das sessões plenárias do Supremo durante a semana no julgamento da ação penal 470 no programa Plenárias neste fim de semana. Para você, amigo da TV Justiça, uma boa noite, obrigado pela audiência e continue aqui na TV Justiça.